mais uma vez pousamos em Miami para que a Fórmula 1 retorne à cidade da magia. Miami Gardens se transforma no Autódromo Internacional de Miami, especialmente para o Grande Prêmio. É um circuito de rua emocionante, onde qualquer erro pode ser desastroso. Mas para quem conseguir dominar os altos e baixos dessa pista, a vitória será ainda melhor. Aqui em Miami, o foco é o espetáculo, com o estádio no coração da pista. Com longas retas e curvas em S parecidas com o setor 1 de Suzuka, o gerenciamento adequado do ERS deve dar aos pilotos uma vantagem para a vitória. Max Verstappen voou para a vitória na última rodada. O holandês provou que pode ser absolutamente implacável quando está em boa forma. Senhoras e senhores, esta é a Fórmula 1! So radio check. Yeah, loud and clear. And the radio's loud and clear. Yeah, we just need to make sure that we don't fall off a cliff on that tyre. Understood. Let's push. Yep. You've got the margin to push. Copy. Just look after this tire set though. Look after it. Copy that.
What is it? Stand by. Pick up the pace. Let's see if we can have a balance check. Balance check. We have a checkered flag now. Everything okay with the car? It's okay. Understood. E o nosso muito aguardado treino classificatório chegou! O Autódromo Internacional de Miami tem retas bem longas, mas quem pilota precisa confiar totalmente no ajuste do carro para marcar uma volta de classificação rápida. Principalmente as curvas 14 e 15, que pegam de surpresa quem pilota na classificatória. Esteban Ocon na tela! Como estão as coisas para ele no momento? Teve uma performance excelente no treino, marcando um tempo de volta bem sólido. Deve estar se sentindo confiante, mas isso nem sempre significa sucesso na Fórmula 1. Apertem os cintos! Esta é a Fórmula 1!
to go. So you're good to go. Okay, track lift, track lift. Push this lap. P12. So just confirming boxing and back into the garage. Understood. Charles McLean. Easy on the way in into the box. Yeah, copy. Circuits all clear. Good to go. Confirm no threats. Currently P3.
so we're happy with that lap. There it is, so box, box, and call the car. Yep. So rain is just starting. So it's all clear. Cancel magic, good to go. Track will be clear. Call the car and we'll box box. Chegou a hora do confronto! É o dia da corrida! O Grande Prêmio de Miami entrou no calendário em 2022 com muito alarde. E a história da F1 ainda está sendo escrita por aqui. Quem pilota tem que se arriscar nesse circuito de rua e torcer para que o risco se transforme em vitória. E o céu está cinza e nublado hoje. Uma estratégia de pneus eficaz pode ser muito valiosa durante toda essa corrida. O autódromo está pronto para qualquer coisa hoje, aqui no Grande Prêmio de Miami.
57 voltas esperam nossos pilotos aqui em Miami e que o melhor seja o vencedor. Tem muita gente ansiosa para ver como o Zou vai se sair hoje aqui. Sabe, da 17ª posição, dá para tentar um golpe de mestre aqui. E aí, quem sabe o que pode acontecer. Mas não temos mais tempo. Temos uma corrida para acompanhar. E lá vamos nós para o Grande Prêmio de Miami. As luzes se apagam e começa a corrida. And think about less lifting coast. Understood. Need more power, if possible, mate. Pace is still good, let's just keep it up. Straight into management. Copy that. DRS has been enabled. So currently P9, showing P9. Ourselves for a push. Copy. We'll keep these tyres in good nick. Understood. Stops us starting to happen now. So pick up the pace. Pick up the pace. Copy. So box, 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 box. Box, pick up firm. Okay, box, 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 box. In the box is up. Just keep the pressure on. You can do this. Just focus on that management. Okay.
também. We'll be close at pit out. So traffic on exit. Go and take some points on Leclerc, please. Just manage the pace. Copy. Update on liftoff. We do require fuel liftoff. Yeah, copy that. So anything could happen, Lewis. Let's just keep our heads down. It's a joke. Come on. Yeah, don't worry, mate. Don't destroy the tyres too quickly. Copy. Agora podemos ver o que aconteceu. Vamos ficar de olho ali no Gasly. Será que consegue se enfiar ali? O que aconteceu ali com o Gasly? Estamos acompanhando uma Alpine. Chegando muito perto. E, nossa, obviamente não foi intencional, mas houve o contato. George in pit lane now. Pick up the pace. Yep. For info, we are not fuel limited. We are not fuel limited. Okay. Push. Copy. Get after it. Box, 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 box. Yeah, understood. No.
A equipe dos boxes da Ferrari está a postos. Não conseguem colocar o dianteiro direito. Just up the lifting coast to Livermore. So cool the tires. Straight to lift off. So focus on just bringing your tyre temperatures back under control for the moment. Yeah, could be. So let's uplift the coast all round, Lewis. So casing temps are hitting the limit. Straight into management. Three remain. Pick up the pace a bit. Increase liftoff for the brakes. Tires okay for the moment. Press and hold the overtake. Less of a lift. Back it out, back it out. Max Verstappen cruza a linha de chegada e é o vencedor de hoje. Just think about lift and coast efficiency. Okay, that's the checkered flag.
So you've taken the flag. Villa, so that's P10. Well done, mate, for sticking at it. That was a tough one, guys. Well done, guys. Pierre Gasly volta para o box depois da bandeira quadriculada. E chega em P17, bem longe da zona de pontuação. E o piloto monegasco certamente provou seu valor com uma excelente pilotagem hoje. Estamos vendo o pódio número 2, graças ao trabalho duro do piloto e de toda a equipe. Depois do calor do Grande Prêmio de Miami, eu acho que agora está na hora de esfriar a cabeça. Em relação à Ferrari, o que você acha que eles estão sentindo depois dessa corrida? Devem estar satisfeitos por chegarem ao pódio. Um trabalho bem feito, com certeza. E com isso, o nosso fim de semana em Miami chega ao fim. Agora as equipes vão ficar de olho em Imola, onde a temporada avança com o Grande Prêmio da Emília-Romanha. Preparem-se para uma competição feroz. Thank you.